Caramba! Ai, eu achei que ela ia continuar reto no corredor, que vacilo, mano. Oh, isso tinha Deliverance, galera. Body block. Ele sabe do Flutes. Ele sabe do Flutes, mano. Vocês viram ele voltando sabendo que eu tava vendo a aura dele? Será que ele, o Ace deu a call do Flutes, Ju? Nice DH. Eu play, eu play. Ela desceu, não tinha visto. Eu gosto da Chase Nerd. Cara, tentou dar voltada rápida em mim, mano. Ai, eu escutei ele caindo no buraco, mas não consegui descer, velho. Mano, olha esses caras jogando. Esses caras jogam bem pra porra. Mais cedo, só que agora eu tô de nurse. Uff. Quase acertei esse blink no isso. Cara, toda hora eu tomo body block, mano. Só foi reto agora. Vou play, vou play. Vocês têm DH? Humbling. Eu não tinha saído aqui, meu mano. DH. Ô, esses caras são bons de DH, mano. Um comum. Tem sprint, meu mano? Ah! Tem score já aqui. Vou pegar o mano. Achei que ela ia me dar um sprintão na boca, velho. Sprint. Ah, body block. Sprintão na boca. Mano, eu vi o Vitório correndo pra cá, não vi? Ele tá de Lucky Break? Isso foi DH ou foi The Record? Foda. Eu tô escutando duas Claudette, mano. Acho um. Chegou nesse Scourge, mano? Nem. Putz.
Ah não, esse aqui tá no corredor, mano. Chegou nem foda. TH. Tá bem só no topo. Fala praia. Vou tentar. Já tentou e deu certo? Então, Claudete rato. Pera, gato cachorro? Ah, quase os dois, mano. Pera. Foi espírito com aquele addon. Nossa, tinha um cara no armário aqui. Vai até explicar porque eu não tô achando ninguém. Nossa! Ai, body blow! Ai, é muito bom de hatch, cara. Não adianta, mano. Melhor do mundo, cara, em hatch. Atacou de redon. Eu fiquei spamando o botão de fechar head. Espero que os caras desistem, mano. Quando eu vejo minha nurse falando, ah, uma nurse, eu não vou jogar não, velho. Calma. Mano, é muito estranho. Nossa, eu vou só segurar o segundo blink, mano. Não quero ir embora. Tem vários gens avançados já. TH. Nossa, sem Shadowborn não pegava não, velho. Sem Shadowborn não pegava nem fodendo, velho. Os caras estão dando um pré-live em mim, velho. Segredos do Poucos do For? Acho que o segredo do Poucos do For não é o Shadowborn não, assim. Não sou especialista. Funciona o rolê de queimar a nurse com a lanterna. Aham, se tiver uma lanterna te queimando, você não consegue blinkar. Por que eu sempre achei que o For Player da Bahia, mano? Bota fé. Não sei por quê. Nossa, ela esperou pra dar o DH, que safada. Ela não deu insta. Nossa, tu sempre contorna, mano. Muda a play, por favor. Please. Falou de Blood. Nossa, Blood Round value. Nossa, onde que tava o cara, mano? Caramba, é Blood Hunt. Blood Round? Sangue dura tanto assim do Bloodhound, mano?
Ele deu DH? Puta, a Micaela que salvou, mano. Dano aqui. Será que tá a Kate, mano? Será que ela tá em gen avançado? Não tenho info nenhuma dela. Achei. Pera, não. Ah, Shadowborn! É muito fácil tomar double back de Shadowborn, cara. Eu não consigo ter reação, mano. Ah, o Vitória tava salvando o cara, não tava em jeito. Vai embora. Nice. Ah, não deu DH. Certo, só preciso matar mais um e o último cara pegar a hash. O foda... O Vitória não morre, não. Porque se eu fechar a hatch, existe a chance dele abrir o portão e vazar, mano. Cara, tem um portão. Ah, nice. E se ele popa o gen e abre o portão?